sempre eu acho bom qualquer evento na SES, porque a atenção dos monitores com a gente, isso nos engrandece muito, porque nos ocupa o tempo e também cada dia a gente aprende uma coisa nova. Estamos vivenciando a 16ª edição do Férias no Campus. Esse é um grande evento de extensão da SES UNITA. Então é um evento que já virou tradição no mês de férias em Caruaru. E esse ano a programação ela veio incrementada, né, com cursos técnicos científicos para os profissionais da área de saúde, humanas e engenharias. Mas é uma programação que contempla a comunidade em geral. Então nós garantimos sim criatividade, cultura, esporte, arte. Então é uma programação bem lúdica para atender realmente as demandas do mês de férias. Música.